Bom dia, pessoal. Chegando aqui na casa do vovô. E ele tá pronto já pra academia. Olha o pé, olha no pé dele ali, gente. Dá uma olhada. Já viram ou não? Lá no pé dele? Dá uma olhada. Nike Shox, fi. Tá maluco? Tá doidão? Tá tudo bom. Tá tudo bem. Tudo bem, graças a Deus. E como, vô? Já colocou o aparelho? Já coloquei. Você colocou? Sozinho? É. Você tá brincando? Não. É sério? Deixa eu ver se você colocou bem colocado. Deixa eu ver. Nossa! Como que você conseguiu? Ah, você que é. É mesmo? Parabéns, vô. Ô, vô, a gente ganhou dois presentes. Um pra mim. O quê? A gente ganhou dois presentes. Um pra mim e um pra você. O que? Esse presente veio do Alexandre. Ele falou assim, esse presente veio do Alexandre. Ele pegou a nossa caixa postal lá e mandou. Ele falou assim, ó, não é pra divulgar nada, não. Ele falou assim, ó, não é pra divulgar nada. É presente mesmo, do coração. Isso daqui, vô, é um caso. É o quê? Um caso. Você já ouviu falar? Não. Nem eu. A gente precisa aprender como é que faz. Mas pelo que eu percebi, você põe na boca... É, não sei. Põe na boca e faz o quê? É, eu também não sei, vô. Tem umas pecinhas aí. Que é esse? Tem, aqui é uns proteção. Então, vô. Eu não sei o que esse trem faz. Ó, tem... O que é isso aqui, cara? Então, tem outra madeirinha aqui pra repor. Tem outro negocinho aqui pra repor, ó. Ô, vô, não é de assoprar, é de falar. Falar? É pra você cantar a musiquinha. Por exemplo, sabe aquela música... Mas fala baixo. Ô, desculpa. Sabe aquela música do carnaval? Mamãe, eu quero? Você vai fazer assim, ó. É. Não tá funcionando de acordo, não. Eu não sei também, vô. Isso daqui foi inventado depois que nós começamos a surfejar. Eu também não sei pra que serve esse negócio. Tem que aprender, vô. Ó, viu? A gente, vô. A gente vai ter que fazer uma aula pra aprender a mexer nesse negócio aqui. Ó. Fica isso aí pra você, porque eu não quero isso, não. Eu vou fazer o quê? Eu não tô louco da cabeça? Eita, mas desculpa, Alexandre. Mas de quem ganhou isso aqui? O rapaz que vê você surfejando, ele falou... Veio o quê? Você solfejando. Ah. Ele falou assim, eu vou mandar pro vovô Anésio, de presente. Mas eu também não sei mexer nesse trem ainda, não. Toma. Eu vou aprender lá e nós... Obrigado, viu, Alexandre? Obrigado pelo carinho. Mas a gente não sabe mexer com esse negócio, não, hein? Você já tá pronto pra fisioterapia? Caiu. Ah.
Mas só vamos lá no coisa e pronto. Hoje não tem mais nada para fazer. Mais nada. E sorfejar. E...